Socorro, socorro! Ajuda-me! Liberta, Dr. Porkchop! Nunca! Vais ter de escolher, Xerife Woody. Como é que queres que ela morra? Tubarão ou macacos assassinos? Escolhe! Eu escolho Buzz Lightyear! O quê? Não podes escolhê-lo! Para o infinito e mais além! Eu salvo a minha menina! Meu herói! Obrigado, Buzz! Foi um prazer, meu! Ninguém consegue deter a dupla imbatível Woody e Buzz Lightyear! Oh, não! Andy, vamos! A Molly já está na cadeirinha. Mas, mãe, o braço rasgou-se! Oh, não. Podemos arranjá-lo pelo caminho. Não, deixa eu ficar. Lamento, querido, mas sabes, os brinquedos não duram para sempre. O que é que se passa? Foi para a prateleira. Andy! Woody? Woody, querido, estás bem? Iha! Vamos a isso, cowboy! Já cá está? É, pessoal! O Andy já cá está! Voltou mais cedo do acampamento! Aos vossos lugares! O Andy vem aí! Ei, Woody, tiveste saudades minhas? Isso mesmo, cowboy! Oh, é verdade. Estás rasgado. Já não vou voltar a brincar mais contigo.